tem sido uma satisfação pessoal e profissional colaborar com o IES, trabalhar, fazer parceria com o IES. Isso porque esse instituto tem duas características essenciais. De um lado, a excelência técnica e, de outro lado, a independência. Não há nenhuma verdade pré-concebida. Há uma busca, da melhor maneira possível, do ponto de vista profissional, uma busca de novas soluções, né, para que a saúde seja vista sob uma ótica multidisciplinar. E, nesse sentido, acho que o IES tem feito um trabalho fenomenal. Olhando para frente, qual que é a grande missão do IES? Né? Ele já fez muito e pode fazer muito mais. O IES ele tem um papel natural de disseminador de uma nova cultura, em que a área da saúde é vista sob uma ótica multidisciplinar, onde as várias disciplinas se encontram para aprofundar, para melhorar as questões da saúde. Então, acho que essa é a grande contribuição que o IES pode trazer para o Brasil.